voltamos a falar aqui do campo João Ramires para o segundo tempo, de até aqui 0-0, USA com Tafisco e Tucunaré. Agora o USA com Tafisco vai ficar do lado direito, enquanto o Tucunaré fica do lado esquerdo. Magu vai conferindo os últimos detalhes. Autoriza Magu. Está valendo. Segundo tempo da final da categoria Superstar A, torneio de verão. Jogo que fecha o torneio de verão aí, já que todas as outras categorias já têm os seus campeões definidos. Aí o professor na sua primeira tentativa, falta do Doni. Nesse intervalo consegui aqui, ó, já organizar, coloquei tudo certinho aqui a equipe do Tucunaré. Tá caído ali o professor, camisa número 40. Mas tá tudo legal com ele, o Paulo Roberto de Oliveira. Marcão, que podemos esperar então da segunda etapa entre o USA com o Tafisco e o Tucunaré? Bom, o que nós mais queremos é são gols, né? Que aconteçam os gols aí na partida. Vamos ver, eu tô verificando, me parece que houve substituição no USA, o Ratão saiu, é isso? Não estou vendo ele em campo, ele saiu. Exatamente, entrou camisa 17, o Osório. O Osório tá ali no campo, ó, tentando a jogada, inclusive agora. No bate-rebate, o Jair dá um chutão pro alto. Pode complementar, Marcão. Eu ia dizer que foi o destaque do primeiro tempo, né? O Ratão chamou a responsabilidade da armação, colocou a bola no chão, deu o ritmo da partida. Deve ter ido tomar um fôlego para voltar, porque é um jogador imprescindível. Na minha análise, o melhor jogador do primeiro tempo. Então, destaque do Marcão, o Ratão está lá no banco, sentado. Fez um bom primeiro tempo, segundo o nosso comentarista, Marcão. Tentativa de ataque aqui do Tucunaré. Consegue a recuperação. USA com Tafisco, Carlão. Toque aí com camisa número 33, o Jair. Jair, toque errado, bateu na bola o Mesquita. Toninho, e aí o Zezinho tava voltando, né? Tá vendo? Completamente impedido. O Zezinho nem reclama com o assistente número 2 aqui, o Rodrigo Marques. Impedimento marcado. Estão confirmando mais uma vez a alteração. Foi embora o Ratão. Ratão número 25 veio pro jogo. Número 17, o Osório. Osório Aparecido Soares. O lançamento pro campo de ataque. Eu iria falar a tranquilidade do zagueiro Aguinaldo, mas ele ficou um pouquinho nervoso ali com a posse de bola. Dá o chutão para frente o Norton, Chiquinho. Não consegue o domínio, Sabiá. Melhor para o Toninho. Faz a jogada aqui pela meia direita. Encosta o Mesquita, toque para ele. Aí o Mesquita contra o Carlão. Último toque do Mesquita, lateral para o USA com Tafisco. Agora Marcão. O que precisa ser mudado aí? Porque o primeiro tempo foi muito amarrado, as duas equipes não conseguiram criar muitas oportunidades, né? Bom, do lado do USA com Tafisco, eu faria essa alteração que eu já sinalizei anteriormente, com o retorno do Rato, adiantando ele um pouco mais. Do lado do Tucunaré, eu observo que o Cássio, ele continua no banco de reserva, jogou o primeiro tempo, é um bom jogador, jogando um pouco mais avançado. E o Silas agora está um pouco mais avançado. Então seria interessante voltar o Cássio para tentar essa aproximação com o Silas. Porque ambos são jogadores com uma complexão física que permite até um deslocamento maior em campo. Aí a falta cobrada pelo USA com o Tafisco. Carlão, ajeita com o Marquinhos Preto. A enfiada era pro Osório, melhor ali pro Doni. Jair, Zezinho, pede a falta, mandou seguir o Magu. Marquinhos Preto, pro Osório, faz a finta para cima do Mesquita. Tenta a jogada aqui pelo setor esquerdo, USA com Tafisco. Mais uma vez o Carlão, enfiada, corta o Mesquita, sobra com o Carlão, no pé de ferro ganhou o Doni. William. Doni, toque errado do Doni, dá um chutão o Carlão, e o Osório, hein,
Jogou de zagueiro agora, tirou ali do professor. De pé esquerdo bate o Norton. Corta a zaga do USA com o Tafisco. Marquinhos Preto, bela jogada. Saiu do Toninho, ajeita do lado. Esse é o Mauro. Ambulância. Ambulância que não está bem no jogo, não. Ele é bom jogador, tem velocidade, mas não está aparecendo bastante hoje, né, Marcão? Eu acho que ele cansou um pouco, viu? Deu uma tá segurando um pouco mais, né? Mas é um jogador que pode, numa escapada aí na velocidade, levar algum perigo aí para a equipe do Tucunaré. Ambulância que é o Leonardo Domingos Stabile. É o nome do ambulância. Tentativa era com ele, corta mais uma vez o Donizete. Esse é o Chiquinho. Domina, apertado pelo Zezinho, faz o toque na frente. Pro Sabiá. Boa finta para cima do Jair. Vai pro chão, falta em cima dele. Falta em cima do Sabiá. Na área tá lá o professor, também o camisa 33, o Jair. O ambulância tá por ali também. Vem o Sabiá para cobrança de falta. Foi autorizado. Pé direito, fez o levantamento direto nas mãos do Norton. Cruzamento muito fechado do Sabiá. Aí o toque do Tuca. Marquinhos Preto, ajeita com o Jair. Toque na frente, melhor pro Tonhão. Sai jogando com o Toninho. Esse é o Zezinho. Contra o Jair, vai ali na força, melhor pro Jair. E aí o Zezinho empurrou. Fez a falta em cima do Jair. Zezinho é outro jogador que está bastante apagado nesta partida até aqui. Camisa número 9 da equipe do Tucunaré. Lembrando mais uma vez, o Tucunaré jogando com uniforme branco, com detalhes em vermelho e preto. E o USA com Tafisco Ômega jogando com uniforme azul, preto e branco. Aí o Toninho. Na finta melhor para o Sabiá. Bateu na bola, ela fica com o Carlão. Lançamento para a correria do professor. Tenta o domínio. Ele até conseguiu, mas não evitou ali que o Aguinaldo ficasse com a posse de bola. Aí a briga do Aguinaldo, vai para o chão, falta em cima do Aguinaldo. Aí era a briga do professor contra o professor. Aguinaldo, camisa 3. E o 40, o Paulo Roberto, professor da equipe do USA com Tafisco. Se ele é professor do USA, deve ser professor de inglês, né? É, subentende-se que sim, né? Mas eu acredito que não, viu? Seja professor de educação física. Tá aí o Marcão, sempre muito bem informado. Mas foi uma boa dedução, né? É, foi uma boa sacada, né? Seria o mais óbvio, né? Aí o Norton. Tem nome de antivírus, o Norton. Eu toque na frente, ambulância. Toca lá na direita, pro Osório. Será que dá pra ele? Não deu. Lateral pro Tucunaré. Segue tudo igual na final do Superstar A, torneio de verão. 0 USA com o Tafisco Ômega, 0 para o Tucunaré. E agora o Magu foi lá conversar de perto com o professor. Olha que toque perigoso ali para dentro da área. O Norton pega mal, sobra com o Sabiá. Arrisca de longe, vem o chute e acompanha a saída de bola o Norton. Olha, o Norton com os pés tá se complicando bastante, hein? Ele não tá feliz hoje não, viu? E o Norton, inclusive, jogou conosco no torneio de verão, na categoria Masterano. E a reposição de bola dele, na nossa categoria, no nosso time, perfeita. Hoje ele não tá feliz, não. Será que aquela camisa do Santos tá atrapalhando um pouco, Marcão? Ah, eu não sei. Eu acho que não, né? A camisa costuma pesar, mas não para goleiro. Goleiro pode jogar com qualquer... O problema é que ele não está conseguindo fazer uma coisa que não é devido a ele, né? Também fazer essa reposição. Mas hoje está muito mal, realmente você observou bem. Jair, com o professor. E aí o Aguinaldo, hein? Chegou no tornozelo do professor e vai receber o cartão amarelo, camisa 3, Aguinaldo, segundo cartão do jogo. Já que o Marquinhos Preto já havia recebido pelo USA com Tafisco. Só um detalhe, eu verifico no banco, não sei se eu estou observando bem. O Rato
parece que não está lá, não. Não sei se ele saiu, só ia jogar o primeiro tempo. Acredito que não. Ele deveria ter entrado, né? Porque tá faltando exatamente agora para USA Conta Física essa articulação, né? E ele é muito bom nesse quesito. E vem o Sabiá para cobrança. De repente ele manda um pombo sem asa, vai saber, né? Aí o Sabiá vem para cobrança, tentou a jogada ensaiada. Jair no cruzamento para o Carlão. Subiu o Tonhão e afastou de cabeça. Esse é o Donizete. Bateu lá no banco de reservas o Tucunaré. E agora o Magu vai ali conversar. Ou melhor, sinalizar o local correto do arremesso lateral. E o Donizete agora foi juvenil, hein? O Magu tá ali ao lado da jogada, demonstrando onde tem que ser efetuada a cobrança. E o Donizete, desligado no jogo, acabou dando a reversão. Foi bem o Magu agora. Donizete sai jogando com o Jair. Bate em cima ali do Osório. No bate-rebate ela sobra com o Sabiá. Vem enfiada pro Ambulância, sai do gol o Norton. Faz a reposição com a mão. Boa jogada do Toninho. Contra dois jogadores, ficou pedindo um toque de mão, mandou seguir o Magu. Mais um lançamento pro Ambulância. Pede um impedimento o time do Tucunaré. Ambulância passa pela marcação, toca do lado com o Jair. Osório domina, arrisca pro gol, pega mal, direto pra linha de fundo. Sem perigo para o gol do Norton. Segue 0-0. USA Conta Fisco e Tucunaré. E agora vai pintar o cartãozinho amarelo para o Norton. Motivo: reclamação. Então o Norton. Norton Rodrigues Machado Júnior. É o nome da criança, recebe o cartão amarelo. Tá nervoso, ainda tá gesticulando bastante. O lance já passou. A posse de bola dele é o tipo de cartão bobo, né? Não precisaria tomar um cartão desse, não. Agora o Tonhão fica ali, também reclamando. E conhecendo o Magu, se ficar reclamando muito, também vai levar o dele. O Tonhão, zagueiro, camisa 2 da equipe do Tucunaré. Aí o Norton, mais uma vez, não pegou muito bem, não. Toninho. Tem o William do lado, toque pra ele. Aí o William. Mais uma vez, Toninho. E o Zezinho ficou reclamando, queria essa bola dentro da área. Jair, a gente percebe o bom relacionamento, né, entre os jogadores da equipe do Tucunaré. Centroavante, quando começa a não participar da partida, começa a ficar nervoso. É uma tendência isso. A bola não começa a chegar, ele já está cansado, não consegue se deslocar para receber, vai começar a gesticular e cobrar dos companheiros para que lance a bola na área. Só que o jogador, por sua vez, não pode lançar na área porque ele está parado com uma marcação dupla. Se ele fizer uma movimentação, pode receber. Se não, vai reclamar até o final do jogo. Aí o goleirão Norton. De pé esquerdo, bate para frente. Bola ali no meio de campo. Aí o lançamento. Deu um chutão pro alto ali o jogador Tucunaré. Fica tranquila nas mãos do Tomate. E entrou na equipe do Tucunaré o camisa 13, Luiz. Luiz Antônio Quemelo entra aí na partida na equipe do Tucunaré. Um pouquinho também a gente confirma a alteração no time do USA Conta Fisco. Entrou ali o camisa 16. Claro. Não consta aqui na nossa listagem. Não, o Bombeiro, que é do B. Bombeiro, camisa 16, entrou ali do B. William. Deu certo a jogada ali do William. Toninho. Ajeita, faz o lançamento pro Luiz, a primeira bola dele no jogo. Cartão de visitas aí do Luiz, ó. Toque de presente pro Jair. Agora esse sol tá judiando também, né, Marcão? É, a tendência é que as equipes se toquem mais a bola, parem de correr, porque o sol não tá facilitando, não. Entrou o Bombeiro, que é bom atacante, viu? Ele, na verdade, jogou no gol do B, na equipe USA Conta Fisco, mas é centroavante de A, atacante dos bons aqui, viu? Depois que a gente faz brincadeira, chama a gente de palhaço, né?
Mas saiu ambulância para a entrada do bombeiro. É, prestação, né? Serviços aí em dia aqui no clube. Olha ele aí, o bombeiro. Camisa número 16. Faz a finta, vai pro chão, reclama de falta, mandou seguir o Magu. E tem essa ainda, né? O juiz é o Magu. Toninho com o William. Pede o Luiz, lançamento para ele, para a correria do Luiz. Contra a marcação do Chiquinho. Que piada, hein, Luiz? Não conseguiu o domínio. Olha, não sei se vai durar muito tempo no jogo o Luiz não, viu, Marcão? Já vejo uma movimentação no banco ali também, não. É a segunda, e mesmo porque parece que ele já cansou nesse segundo pique. Domina o Sabiá. Inversão lá pelo setor direito. Com o Mauro. Se movimenta ali o bombeiro, ele prefere o Carlão. Tem espaço, prepara o pé direito, a tabelinha com o professor. Ela tá dentro da área, saiu do gol, Norton dá um soco na bola. Saiu com decisão, como tem que ser o goleiro. Foi bem agora o Norton. Lateral pro Usa, conta Fisco. Está mais presente no ataque nesse segundo tempo. Domina o Jair. Fez a finta, procura o espaço. Ajeita, com o bombeiro, ganha na dividida, vai pro chão. Mandou seguir o Magu, não aconteceu nada. Quem sabe o contra-ataque do Tucunaré. E a enfiada de bola, hein? Não foi nada boa do camisa 11, Toninho. E o William tava livre aqui na direita. É, a melhor opção seria tocar pro Capita aqui na direita. Ó. De novo ele vai sair sozinho, vamos ver. Lançamento do Tonhão, a tentativa era boa, ela fica com o Jair. Faz ali o recuo com o Tomate. Olha aí o Tomate. Está jogando com o Chiquinho. Esse é o Marquinhos Preto. Mauro. Enfiada de bola na frente, bombeiro. Na tabela com o Osório, bombeiro. Foi puxado. Foi puxado pelo Aguinaldo. Já tem cartão amarelo. Falta marcada, Marcão. É, como eu disse, ele dá uma movimentação, dá uma velocidade maior. Essa bola, esse 1-2, né, no ataque, no campo ofensivo, é uma chance grande de fazer um dos jogadores chegarem na cara do Norton ali. Vamos ver agora na bola parada. Tá por ali o Sabiá, o Chiquinho também chegou por ali, o Marquinhos Preto tá na bola. Vamos ver quem vem pra cobrança. O Magu fica ali sinalizando o local correto da barreira. Norton preocupado. E parece que vai mesmo o Marquinhos Preto. Apesar que o Sabiá tá por ali também. Quatro jogadores na barreira. Vem o Sabiá pra cobrança colocada nas mãos do Norton. Facilitou. Bateu fraquinha. E o Tomate, o goleiro da equipe do Usa Conta Fisco, ficou bravo com a cobrança do Sabiá. Carlão, foi bem. Recuperou na moral para a equipe do Usa. Faz a inversão de jogada aqui com o Tuca. Jair. Aí o Sabiá. Tem no meio livre o Carlão. Ele faz a inversão lá para o Maza. Maza que é o quarto árbitro. Foi muito mal o camisa 10 Sabiá. Lateral cobrado pelo Tucunaré. Zezinho. Contra dois jogadores, bateu na bola o Chiquinho. Não aconteceu nada, Carlão. Sabiá. De pé direito faz o lançamento por um bombeiro. Interceptou o passe o Jair. Doni. Com Donizete. Lançamento pra frente, vai ficando tranquila com o Tuca. Marcão, 18 minutos, segue 0-0 e nada de emoção. Poucas chances realmente, não está tendo essa aproximação que eu me referi no comentário anterior. Essa enfiada de bola está sendo interceptada por ambas as equipes aí. Vamos ver se melhora, se não, tendência é que nós tenhamos aí a prorrogação. Aí briga o Sabiá, recuperou legal. Joga para a entrada da área, Osório. E aí jogou de zagueiro. Não foi bem o Osório, não. Cássio com o Zezinho. Luiz, aqui na direita tem o Toninho completamente livre. Pede mais atrás o William. E o toque, o Luiz não entrou nada bem no jogo. Errou todas as jogadas até aqui. Isso é o Mesquita.
ameaça o chute, tá muito longe ali, né? Mesquita tenta a finta, contra a marcação ali do Carlão, foi bem demais agora o Carlão. Recuperou, tocou, sai jogando o Marquinhos Preto. Bola explodiu no William, sobra tranquilamente com o Tomate. É a final da categoria Superstar A, torneio de verão aqui no Clube Atlético Aramaçã. Por enquanto, 0-0, usa Conta Fisco e Tucunaré. Manda pra frente o Norton. Jair. Dá um chutão ali na direção do Zezinho, melhor ali pro Chiquinho. Marquinhos Preto. Carlão. Jair e Carlão. Mais uma vez o toque com o Jair. Marquinhos Preto. Erga a cabeça, toca lá pela direita. E o Cássio foi bem ali, afastou o perigo. Lateral para o Usa Conta Fisco. Vamos ter mais uma alteração. Vai embora o Toninho. Toninho, camisa 11, vai deixando o gramado. Pouco fez o Toninho. Vamos ver quem vem para o jogo. Daqui a pouquinho a gente confirma. É o Didi. Didi, camisa 10, retorna. Toninho foi embora. Vamos ver se o Didi tomou uma água, descansou, porque também é um bom jogador. Pode fazer alguma coisa além do que está sendo feito. Está muito amarrado o jogo, sem opção. Nenhum dos dois goleiros fez alguma defesa importante no jogo. Está muito concentrado na parte central do campo aí o jogo. Tem lateral, usa contra Fisco. Cobrado ali pelo Sabiá. Recupera o Tomate. Jogo bastante amarrado, como falou aí o Marcão, comentarista de hoje aqui da TV Aramaçã. A inversão de jogo do Chiquinho. Jair bate de primeira com o Tuca. Domina errado. Quase perde a bola ali pro Doni. Consegue ficar com a posse de bola o Tuca. Ajeita com o Osório. Tem espaço. Olha o Osório aí. Fez a jogada individual. Já tá dentro da área. Contra dois, três jogadores. Ficou difícil pro Osório. Melhor pro Tonhão. Sai jogando com o Mesquita. Pediu o lançamento o William, último toque foi do jogador do Usa, lateral para o Tucunaré. 22 minutos, 0 Usa Conta Fisco, 0 Tucunaré. E as duas equipes também bastante cansadas, né? Até por conta aí do sol, né? Muito forte o calor hoje aqui na cidade de Santo André. Mais um chutão pro alto do Jair. Sabiá. Professor, ajeita a jogada com o Jair. Bom toque com o Osório. Não foi bem no domínio o Osório, não entrou legal não. Bombeiro faz a jogada, faz o cruzamento, ela passa na frente do gol. Faltou o centroavante agora, Marcão. Faltou camisa 9 ali de ofício, né? Só para colocar a bola para dentro. Mas como eu disse, o bombeiro ele deu mais opções ali para o ataque do Usa Conta Fisco. Ele é bom jogador. É, ele é do B, né? Tá dando uma força aqui. Agora, gostaria de ver o bombeiro fazendo a dupla de ataque com a ambulância, viu? Tirando a brincadeira de lado, mas até pela velocidade do ambulância. Os dois têm velocidade e os dois sabem jogar. Pode ser que nós tenhamos aí uns 20 minutos com a dupla que todos querem ver aqui. É, o professor acho que está em greve. Aí o toque, olha aí o professor. Tenta a jogada. Conseguiu o escanteio. Escanteio a favor da equipe do Usa Conta Fisco. E agora o jogo parado, camisa 33. O Jair está no chão. E também tem um jogador caído ali, me parece o Aguinaldo. Zagueiro da equipe do Tucunaré está caído também. E o Magu deu o cartão amarelo para o camisa 40, o professor. E para o camisa número 2, para o Tonhão. Então mais dois cartões aí. Usa Conta Fisco que recebeu o cartão amarelo com o Marquinhos Preto e com o professor.
pouquinho a gente confirma os dois cartões também da equipe do Tucunaré. Escanteio cobrado, curtinho. E o Mago para mais uma vez o jogo porque o 33, o Jair, continua caído. Então, confirmando, o Norton recebeu cartão amarelo pelo time do Tucunaré. Não foi apenas o Norton, então só tem um cartão amarelo o time do Tucunaré. O jogo segue parado por aqui, Marcão. É, agora começou a ter os, começaram os atendimentos, né? Realmente os jogadores estão sentindo um pouco a forte calor e o fato de já estarmos aí no segundo tempo. Mas eu repito a análise que foi feita anteriormente. É, se houver uma aproximação, principalmente da equipe USA contra Fisco, uma aproximação do meio campo com, os atacantes, talvez a entrada do Ambulância aí para esse sprint final, a possibilidade de, da equipe sair vencedora é muito grande, porque a equipe do Tucunaré está jogando basicamente nos contra-ataques, nos contra-golpes. Né? Vamos ver se, se configura realmente essa situação. As duas equipes também não chutam, né, Marcão? E se não chutar, não vai fazer. Nenhum dos dois goleiros praticou qualquer tipo de defesa, de média ou grande dificuldade. Não, você observou bem. O jogo amarrado, né, na faixa central. A gente não teve realmente nenhum tipo de situação clara de gol até o momento. Já está tudo legal com o Jair ali. Vamos acompanhar essa cobrança de escanteio. Aí vem o levantamento para a área. Saiu em falso ali o Norton. E o Magu pega ali uma falta dentro da área. Falta do Osório, camisa 17. Passamos dos 26 minutos. Tá com uma cara de prorrogação. Zero USA contra Fisco, zero Tucunaré. Final da categoria Superstar A. Superstar A, torneio de verão. Na categoria B, deu USA contra Fisco. No finalzinho, um gol de cabeça do Carlão. Uma vitória por 1-0 para cima do É Nóis. Jair ajeita com o Didi. Toque na frente, bate na bola o Chiquinho. A briga intensa ali do Zezinho. Osório tenta o lançamento e aí colocou a mão na bola o Jair. Falta para o USA. Queria a cobrança ali de falta o Carlão. O Magu fica ali conversando com o Didi. Tem falta ali o USA contra Fisco Ômega. E o Carlão toma distância, dá toda a pinta que vai jogar essa bola lá para dentro da área. E é exatamente o que acontece, ali para a entrada da área. Cortou de cabeça o Luiz. Lateral para o USA contra Fisco. USA atuando aí com esse uniforme azul, preto e branco, enquanto o Tucunaré joga o uniforme do Clube Atlético Aramaçã, né? Branco, vermelho e preto. Uniforme tricolor. Esse é o Didi. Pede desesperadamente aqui pela direita o William. Vem o toque pro Luiz. Coloca na frente. Bem o Chiquinho. Chegou na moral. Osório. E o Luiz fica caído ali. E o Magu para o jogo agora. Tinha o William pela direita, o Zezinho também por aqui, ele preferiu o toque na esquerda para o Luiz. Como você observou, ele não entrou bem na partida. A possibilidade maior agora era de voltar o lance e tentar novamente a explorar o espaço vazio. Ficou bem claro agora a tendência desse, do jogo até o final. A equipe USA vai tentar fazer esse toque de bola, tentar cuidar para que essa bola chegue em condição para os atacantes. Enquanto a equipe Tucunaré vai tentar surpreender nos contra-ataques. Mas o contra-ataque, a chance de contra-ataque é exatamente essa. Tentar opção nos espaços vazios. Se tem um zagueiro plantado de frente, você vai tentar passar por ele, acontece isso. E ainda se machucou, né? E agora o Magu dá uma paradinha porque não tá fácil não o tempo, né? Muito calor. E o Magu para o jogo para que as duas equipes tomem uma água, deem uma hidratada, porque não está fácil não. Segue tudo igual, 0-0, USA contra Fisco Ômega e Tucunaré, final da categoria Superstar A, torneio de verão aqui do Clube Atlético Aramaçã. Lembrando, se permanecer o empate, vamos para a prorrogação, dois tempos de 10 minutos, se continuar empatado, vamos para os pênaltis. É isso mesmo, Marcão?
É isso mesmo, embora eu ache que pela situação, pelo clima, a prorrogação vai ser mais arrastada ainda do que foi o jogo. Só um detalhe, essa situação de parar o jogo para que haja hidratação dos jogadores, na verdade nós estamos tratando de uma categoria de pessoas nascidas aí de 61 até quando conseguem jogar, né? Então, o bom senso realmente deve prevalecer. Tá de parabéns aí o trio de arbitragem que propiciou aos atletas esse período de hidratação. Você que acompanhou todas as finais até aqui, qual foi a melhor final até agora desse torneio de verão 2013 aqui do Clube Atlético Aramaçã, Marcão? A gente tem que analisar, assim, o torneio de verão nós temos que analisar dentro da possibilidade, né, de cada categoria. Por exemplo, a categoria principal, esse ano, na minha opinião, não apresentou uma partida assim tão empolgante como dos anos anteriores. A categoria veterano, idem. Na sexta-feira tivemos Master e Masterano. Claro, a emoção maior ficou na categoria Masterano, porque teve prorrogação, gol polêmico, gol de goleiro nos acréscimos da prorrogação. Mas assim, a melhor final, na minha opinião, foi a final, para quem está assistindo, foi a final do Masterano. Para quem observa o futebol, plano tático, essas coisas, que também faz parte, eu acredito que a categoria veterano, onde o Sem Chance foi campeão. Eu também concordo contigo. Para mim, a categoria veterano apresentou melhor jogo e teve aquele lance do Ceará que foi um pecado, lance de bicicleta que a bola não entrou, né, Marcão? E o Dicunto que jogou demais. Tivemos os 3 gols do Dicunto jogados. Se você observar, depois com calma nós observamos o lance do primeiro gol do Sem Chance. Vale a pena a partir. Eu até tenho na cabeça 11 minutos e 30 segundos. Se você pegar o vídeo, coloca nesse período, nesse tempo, você vai ver o início da jogada. Foi uma jogada de 4 toques, pé em pé, com a finalização perfeita do Dicunto. Então, esse jogo, para mim, além do jogador do mesmo Dicunto ter feito mais 2 gols, né, foi a partida realmente que eu vi 2 vezes na TV Aramaçã. E gostaria até de ver mais uma vez, porque foi realmente um grande jogo. Se você não viu, acesse aí na TV Aramaçã, no YouTube, Sem Chance Porco Louco, final do torneio de verão 2013. Sem Chance conquistou o título. Bom jogo realmente. Aí o William faz o domínio, toca atrás com o Mesquita. Esse é o Doni. Achou bem no meio ali o Jair. Enfiada na frente com o Zezinho. Mais uma vez, Jair. Devolução para o Zezinho. Tá dentro da área. Tenta a jogada contra o Chiquinho. Vai para o chão. Fica reclamando de pênalti, mas não foi nada, né, Marcão? Segue o jogo. Estamos pertinho da marca dos 33 minutos. Tonhão. Ficou pedindo desculpas ali. O Cássio não foi um bom toque do camisa 15 para o Tonhão. Lateral cobrado. Sabiá. Ajeita e faz o toque pela direita com o Mauro. Aí o professor pede o bombeiro. O professor faz a jogada individual, toca bem com o bombeiro. Tenta sair da marcação. Melhor ali pro Aguinaldo. Sai jogando o Tonhão, esse é o Doni. Olha aí a brincadeira, quase ele perde a bola ali pro Carlão. O William recebe aqui pela direita. Encosta ali o Cássio, ele prefere o lançamento. A bola ficou na marcação do Jair. Esse é o Marquinhos Preto, ajeita com o Jair. Mais uma vez o Marquinhos Preto. Mauro. Faz o toque com o Sabiá. Tentou descolar o lançamento, corta a zaga do Tucunaré. E aí o Jair dá um chutão. É o que gosta de dar chutão esse Jair, hein? É por isso que eu falei, ele deve jogar, ele já teve presente aí em vários jogos dos quais nós participamos juntos, inclusive no Paraguai. Ele jogando adiantado é um jogador muito mais útil, acredito. Mas deve estar fazendo a necessidade aí, a equipe deve estar com falta de peças nessa posição. E ele está, na minha opinião, quebrando um galho ali atrás. Ele joga muito melhor do meio de campo para frente. E agora o pé alto e solada. Os dois juntos ali do Didi. Para cima do Jair.
Falta marcada pelo Magu. Enquanto um jogo arrastado. 34, quase 35. 0-0, USA com Tafisco e Tucunaré. Placar justo, Marcão? Justíssimo. Haja visto aí que nenhum dos goleiros praticou nenhuma defesa. Não teve trabalho nenhum. Futebol pragmático, né, que é praticado aí pelas duas equipes, com marcação firme, com superpopulação no meio de campo, sem tentativas de jogadas individuais. Tem jogadores que até podem fazer isso, mas não estão fazendo tentativa nenhuma. Vamos ver, né? A prorrogação pela frente aí, pelo jeito. Porém, como disse anteriormente em outras transmissões, só acaba quando termina, né, Juca? E vamos ter mais 3 minutos. O Magu deu mais 3 minutos aqui. Portanto, vamos até os 38 minutos. E o Magu pega a falta. A falta no campo de defesa. Aí na cobrança o Doni. Aguinaldo sai jogando com o Mesquita. A disputa aqui pelo setor direito de ataque da equipe do Tucunaré. O último toque foi do jogador do USA com Tafisco. Mesquita no arremesso. Doni. Mesquita, bela finta para cima do Carlão. Mostrou habilidade aí na hora de bater na bola. Mandou mal. Osório. E aí o recuo do Jair para o goleiro Norton. Recebe o Doni. Mesquita. Didi, mais uma vez Mesquita. Zezinho pede o lançamento. Vem a bola para ele, ajeita de cabeça. Pode pintar o gol e a finalização foi errada. Pegou mal na bola o Neto. Direto para a linha de fundo, mas teve a chance o Tucunaré no finalzinho. É, e o Tuca, o zagueiro, pagando geral ali para falta de atenção, né? O Neto tinha tudo para fazer o gol, só que pegou errado na bola. E mais um chutão dessa vez do Marquinhos Preto. Vai direto ali nas mãos do Norton. Vai terminar o jogo, 37,5. O Magu já está ali no meio de campo. Didi. Saiu do Carlão. Olha aí, pode pintar o último ataque. Foi bem o Marquinhos Preto. Lançamento do Carlão. Pro Osório. Osório contra Aguinaldo. Começa o jogo com o Carlão. Tem espaço pro chute. Ele faz o passe do lado com o Bombeiro. Não define a jogada. USA com o Tafisco. Vem o chute Norton. Faz a defesa no chute do Bombeiro. Quando apita Magu, final de jogo, 0 USA com Tafisco, 0 Tucunaré. Vamos para a prorrogação. Rivera Maçã já nasceu campeão.